Sejam bem-vindos a mais um Podvine, nossa sequência de propósito. O intuito do Podvine é falar para você, levar para você mais clareza, mais entendimento sobre autoconhecimento e espiritualidade para a sua vida. Estamos numa série sobre consciência do propósito. E quem está aqui comigo hoje é o Felipe um amigo, um parceiro e confesso que já foi um anjo na minha vida e outro dia eu conto essa história para vocês. É, Felipe, gratidão, né? Primeiro por você estar tá aqui e eu vou começar já puxando uma coisa que eu achei sensacional. Quando eu fui falar com você, eu falei Felipe, como é que você quer ser apresentado? Você colocou assim, Felipe, servo do Senhor, filho, né? Filho do Senhor. Uhum. Eu falei, caramba, eu adoro pessoas que <laughs> têm identidade ativada que sabe quem são. Então, primeiramente, eu, eu amo isso, parabéns, porque isso é muito importante. Você saber quem você é, né? E a gente está aqui para isso. Então, já quero começar te parabenizando por isso e Obrigado. gratidão por estar aqui. Obrigado. Eu que agradeço o convite. Mayara. parabéns tá? pelo, pelo trabalho, pelo lindo trabalho, obrigada, obrigada. pela pessoa que tem se tornado, né? Nessa jornada aí, a gente se conhece já há algum tempo, mas eu é, te acompanhando hoje mais pelas redes, né? Tenho visto o seu crescimento, o seu crescimento pessoal, profissional e, legal. e que Deus seja louvado por isso. Amém, né? amém. <laughs> Tem muita. E é legal você puxar isso porque a gente se conhece, digamos assim, os dois tinham uma vida totalmente diferente. diferente. Então, quando a gente vai falar de viver o propósito e de entender o que, o que é essa tomada de consciência, uhum. é legal essa história porque a gente trabalhou junto há muitos anos atrás antes de ter a consciência, é verdade do propósito, né? Antes de viver uhum. o propósito, né? E depois a gente trabalhou juntos também no começo do do do, do, do autoconhecimento, uhum. do entender. Motor de arranque ali, né? Exato. E uhum. aí, cada um seguiu a sua linha, cada um tem essa consciência, muito do que a gente falou no programa passado, de você saber estar alinhado com quem vive o seu, o seu propósito, você saber que o caminho é seu, mas que vão ter pessoas que que vão te ajudar, que vão ser essa rede de apoio, né? Então, muito legal tudo isso. E me conta, assim, vamos, vamos falar sobre essa, essa ideia, né? Essa, essa linha. A gente se conheceu no antes... E no depois do entendimento, qual foi esse, essa tua maior virada de chave, o entendimento que você teve para tua vida, dizer assim, ah, eu preciso seguir esse propósito para mim? O momento que, o momento que, que você coisa de, de virou, que uhum, virou a chave, que virou a chave, né? Maíra, é, olhando para minha história, né, embora não seja uma história é, tão incrível, né, no, no ponto de vista de superação, em, em, embora eu tenha vindo de uma família simples, humilde, pobre, né? Mas eu, eu vejo a minha história e percebo que eu tinha tudo para dar errado. Olha, né? que legal. Eu, eu olho a o meu passado, onde eu nasci, né? Eu sou do interior de São Paulo, da periferia. Perdi meu pai aos três anos de idade. É, morava num lugar bem complicado, tráfico de droga, criminalidade muito alta. Então é, eu olho para esse cenário onde eu cresci e vejo que tinha tudo para dar errado. Até mesmo os colegas meus de infância, até ali uns 15 anos, os meus colegas dessa, desse período, é, muitos estão presos, muitos estão na bebida, viciados, entrega as bebidas, alguns nas drogas, é, alguns foram mortos Caramba. pela polícia, o bandido. Então, eu vejo que a mão do Senhor sempre esteve me guardando. Né? Graças a Deus, nunca me envolvi com crime, nunca me envolvi com drogas. É, ainda assim, né? É, embora eu não me envolvi com essas coisas, andei em um caminho errado, uhum. né? Mas eu vejo, assim, nitidamente a mão do Senhor me guardando desde a minha infância, né? E o porquê disso? Por que, que eu percebo isso? Porque eu vivo algumas coisas hoje uhum. que só fazem sentido porque eu passei essas coisas lá no passado, Perfeito. né? É, embora eu não tenha um não tive pai fui criado pela minha mãe e meu padrasto mas que também não teve assim muita é, autoridade na minha vida foi mais uh -huh. a minha mãe mesmo que que ditava que me que me educou né que me disciplinou que me corrigia e, e, e é interessante que hoje muitas pessoas me veem como pai algumas como pessoas é, ao meu redor me enxergam como pai e, e eu carrego essa responsabilidade e eu vejo como que Deus é incrível Uhum. Né? como ele gosta de fazer é, coisas incríveis com pessoas simples, simples. talvez improváveis é. né se a gente para para analisar o, os contextos bíblicos é, Deus ele <laughs> sempre optou em usar o menos favorecido aquele que era improvável por que eu vejo que quando Deus faz dessa forma quando ele usa aquele que é improvável, aquele que é o menos favorecido, o nome dele é glorificado. Claro! Né? Quando é, algo acontece de grande, onde estava tudo é, apontando para que acontecesse, né? quando a vitória vem de um lugar onde era previsto que teria vitória, poxa, não foi algo tão... Ah, é natural. Né? É natural, né? Porém, quando tinha tudo para dar errado e dar certo... Aí, então, o nome do Senhor é glorificado. É Deus. É Deus. É Deus. Né? Então, eu vejo a minha história assim, é, essa primeira infância, muito cuidado do Senhor. E chegou ali na minha fase dos 21, 22 anos, já tinha vivido muitas coisas e faltava alguma coisa. Fica aquele vazio, um né? Um vazio. Uhum. Existe um vazio dentro da gente que só pode ser preenchido por Deus, né? Muito. eu, eu entendo muito o que você fala, porque... Eu tive muitas coisas na minha vida, passei por muitas coisas, então a gente a, a gente tem de aprender aquilo que a gente vive, né? A gente vai repetir o ciclo de tudo aquilo que a gente viu. Mas a escolha é sua, das, as decisões que você vai ter são suas, né? E, e esse vazio, como você falou, ele só é preenchido com aquele aquela felicidade real do mundo, ela é só preenchida com essa essência. Uhum. Né? Eu vou pegar um, um gancho do que você falou que me chamou muita atenção. Você falou que teu pai faleceu com três anos, você nunca teve muita essa referência masculina, mas que hoje você é pai para muitas pessoas, você acabou se posicionando como tal, e é uma coisa que a gente até estava conversando uhum. sobre, né? É, hoje em dia tá muito distorcido o papel do homem, da mulher, do pai, da mãe, não só com no casal, mas também com os filhos, na sociedade, tá muito distorcido, tá muito gritante tudo isso. Uhum. Como é que você entendeu como se posicionar, o como ser homem, o como ser pai? Porque você tem duas princesas. É, como é que você entendeu tudo isso? Então. E se posicionou? Eu, eu percebo que parte disso, desse posicionamento, começou justamente nesse ponto. Onde eu senti um vazio. Até então não era casado com a minha esposa, né? É... Eu comecei a buscar esse esse vazio, comecei a buscar preencher esse vazio, né? Uhum. E comecei a buscar alguma coisa na igreja até que um dia eu tive um encontro com Jesus, assim que marcou a minha vida. Uhum. É... E ali começou um processo. Existem conversões que é da, da água para o vinho, da Sim. noite para dia, né? porém comigo foi processo sim na medida que eu fui buscando na medida que eu fui me afastando de algumas coisas que me deixava diferente dele me aproximando de coisas que me tornava mais parecido com ele é a palavra ela vai entrando é ela eu olho para o passado raiz, né Exatamente eu olho para o passado de oito anos atrás Por quando eu tomei a decisão de entregar minha vida para o senhor e eu vejo um outro Felipe há oito anos atrás. Sim. Sim. Né? sim. E, e eu falo isso não é para me vangloriar, não, não é para me exaltar, pelo contrário, é para mostrar o que o Senhor fez na minha vida. Então, de oito anos para cá, amanhã todos os dias eu busco, cada dia mais, me tornar parecido com Jesus. Né? E na palavra, é, ela, ali a gente vai conseguir é, a solução. Para toda a nossa vida. Tudo. Não, você não precisa de eventos para se tornar a pessoa que você nasceu para ser. Embora Exato. eventos possam cooperar. Te ajudar. Ajuda. Às uhum. vezes é uma chave que gira, é Sempre. um start que é apertado. Porém, se a gente depender somente de eventos. Dos outros. Né? Nunca exatamente. Vai fazer exatamente, é, Onde a gente necessita dessa constância, dessa disciplina uhum. de uhum. É, é, se torna um estilo de vida. Exato. É então, um lifestyle. De vida, né? Exatamente. Onde você é, não se conforma com esse mundo e quer, poxa, a palavra é diferente. A palavra fala isso. É, a, os ensinamentos de Jesus me apontam para esse caminho. Então foi é, algo gradativo que né? foi que acontecendo. Que foi me forjando. Eu sei que é, ainda sou um menino. Né? Todos <laughs> somos porém é, eu vejo que o senhor tem me incumbido de uma responsabilidade é, que o mundo está carente hoje como tu comentou muito pontualmente muito é, é, sabiamente a respeito da fragilidade que o homem tem hoje né, uhum. a gente está tendo um ataque muito grande sobre o homem sobre a, fig a figura paterna muito. Né? Muito grande. Sobre a família não um mas, mas o homem mesmo, né? O, o homem mesmo, uh -huh. aquele homem que é, é, provê, que protege, uh -huh. que ama, que dá direção, é, tá carente. Exato. Tá escasso. Exatamente. Esse homem, não o macho, né? O mas homem. O homem, né? É que, na verdade, existe muita é, falta de entendimento nisso, né? E, óbvio, a gente fala, não... No... Nessa carência, nisso tudo que está acontecendo com relação ao mundo, eu bato muito na tecla de mulheres. Porque as mulheres deixaram de ser sábias e entender o seu lugar no mundo. Não é porque você é uma pessoa independente que você tem o seu trabalho, que você tem empresa, que você é. Nossa, gente, eu faço mil e uma coisas. Mas dentro da minha casa, eu sou esposa. Eu tenho alguém e não é você ser submisso. É, na verdade é, porque as pessoas hoje não entendem o sentido o da sentido palavra ser, né? submi ser hum. submisso. Mas é você se permitir ser cuidado, você se permitir, se, se permitir ser amada. Você permitir que um homem esteja ali te amando, te, te honrando cuidando. e te cuidando. Exatamente, exatamente. E tem uma coisa que eu falo muito para as minhas mentoradas, para as minhas clientes. Eu, é, imagina, o Shrek foi lá para salvar a Fiona. Né, tá, o, o dever do homem é proteger a mulher. Aí ela, ele chega na torre para salvar a princesa. Vem ela com a cabeça do dragão na mão e diz assim: Ó, oh, tá aqui. Porra, você acabou com o homem. Exatamente. Você, definitivamente, você fez o que ele precisava fazer. Você tirou. Toda a essência do masculino, você tira toda a essência do homem, você tirou todo o poder da vida dele. Aí você senta a bunda na cadeira e fica reclamando. Porque o meu marido não faz isso, porque o meu marido não faz aquilo, porque ele não me ama, porque ele não me respeita. Mas você não deixa ele fazer. Não deixa ser homem, né? Mas é, o que, que eu percebo também era. É, isso é algo muito sutil do nosso inimigo. Muito. Atacar o homem. Por quê? Mexendo na figura paterna, você mexe em todas as demais áreas Perfeito. da sociedade, da família, da igreja, é, se um lar não tem um homem, uma figura masculina, né, e que assume as responsabilidades daquela família, logo quem vai assumir isso é a é mulher, mulher? Né? Porém a esposa, a mãe, ela não gera identidade na criança, mesmo que seja menina, né? Quem não, gera essa identidade é o homem, é o pai, quem dá direção é o pai. É o pai né? É, quem dá a provisão deve ser é o, o pai. pai. Quem dá a correção deve ser é o, é o pai. pai. Então mexeu na figura paterna, tu mexe automaticamente Estrutura. na família. Mexeu na figura paterna, tu mexe na sociedade, uhum. onde é, não se tem mais respeito, onde não se tem mais limites, né? É, tudo e, é certo. E a maioria, banhar, se a gente parar para analisar, a maioria do problema das pessoas está ligado com algum problema na paternidade. 100% e é. aí eu te falo como terapeuta, sabe? A 100% das pessoas uhum. que chegam para fazer tratamento vêm de pai e mãe e muitas vezes o pai. Por Porque é, eu costumo explicar a tríade, né? O pai ele representa a figura do Deus vivo. Então, o que, que ele vai trazer para sua vida? Ele vai trazer prosperidade, ele vai trazer direção de vida, ele vai trazer criatividade e ele vai trazer conexão com Deus. Então, se você tem um bloqueio paterno, você não tem isso. O pai é aquele que te manda para o mundo. Exatamente. E aí mexeu na figura paterna e isso gera um bloqueio, automaticamente essa pessoa vai ter dificuldade de enxergar a Deus como o pai. Como o ser. Né? Uhum. Exatamente. É porém o que, que eu vejo de esperança também tá, era é, tenho notado que o senhor tem levantado alguns movimentos com certeza para resgatar essa identidade do homem né e aí volta aquilo que eu te falei no começo Deus ele nunca contou com a maioria não Deus sempre contou com a minoria é, se tiver dez justos Deus não vai destruir uma nação Maravilhoso. Né? Se tivesse dez justos, Deus não teria destruído o Sodoma e Gomorra. Por, por conta de dez justos. Né? É, quando Israel sai para guerrear contra é, os Midianitas, Israel estava com um exército muito grande. E aí Deus fala o seguinte para Gideão. Oh, Gideão, vocês estão com muitos soldados. Né? Diminu Diminui. E aí Gideão diminuiu. Não, mas ainda assim continua com muito muitos dados. Diminui ainda mais. né? Ou seja, é, Deus, para que o nome dele seja glorificado, ele faz aquilo que aos nossos olhos é impossível. É impossível. Então, eu vejo que está se levantando alguns movimentos na nossa nação, na nossa geração, para resgatar essa, a, a, essa identidade do homem, essa, essa, essa identidade de sacerdote do homem. Perfeito. É, nós, homens, temos como é, obrigação ser o sacerdote do nosso lar. Na minha casa, ninguém deve orar mais do que eu. Perfeito. Na minha casa, ninguém deve se colocar na brecha mais do que eu. Perfeito. Né? É, o nosso inimigo, ele, ele não tem medo. Porém, ele não tem legalidade não se mais. naquela casa tem um homem posicionado. Se naquela casa tem um homem que busca é seguir os caminhos do Senhor sem abrir brechas. E aí Existe. onde que está o problema? O nosso inimigo, ele não entra na nossa vida se a gente não autorizar. Mas como é que a gente autoriza isso? Não é falando e dando autorização. É por meio de brechas que a gente é abre. Que você faz no seu na dia Nossa dia. vida, exatamente, né? Então para você que é homem casado, é, a tua mentira é uma brecha que você abre. Com certeza. A pornografia que você vê é Perfeito. uma brecha que você abre. É, o adultério é uma brecha que você abre. Perfeito. Contas não paga é brecha para que o seu inimigo entre na tua casa e faça uma bagunça, né? O mundo espiritual ele não se move por achismo, não. por crendices. ele se move por princípios. Uhum. E se você quebra esses princípios, você está abrindo brechas para que é, o nosso inimigo entre na tua casa. Faça bagunça, né? Onde acaba que muitos homens estão entregues às suas vontades, aos seus desejos e aí por conta disso famílias destruídas, é, criança... falta de estrutura, né? Falta de base. exatamente crianças sem é, o sobrenome do pai. Quantas pessoas estão nessa situação? E parece, e parece que é uma coisa. Ah, mas é bobo. É uma coisa simples? Não, não é. Gente, é importante. É, você falou da questão do, do inimigo ele só entra se você der legalidade O demônio ele é tão safo, tão safo que mesmo sabendo que ele não pode ele não tem poder contra a gente porque Deus não deu legalidade para ele porque a gente foi criado para pisar na cabeça dele mesmo sabendo disso ele todos os dias levanta e tenta todo mundo, ele vai tentar entrar na tua vida. Só que aí vai de você, dá brecha ou não dá brecha. E aí é você ter consciência no mundo espiritual, é você ter consciência no mundo mental. Hum. Porque ele vai entrar na tua vida através da tua mente. Ah, mas é só hoje. Dorme um pouquinho a mais. Fica um pouco mais na cama. Só hoje você não precisa orar. Só hoje você não precisa estar com seus filhos. Só hoje você pode comer no sofá. Não precisa almoçar na mesa são coisas básicas. Essas, essas brechas, né? Essa. Você deu legalidade. Exatamente. exatamente coisas simples. E, e ainda falando da masculinidade, mãe nós homens somos criados para guerra. Linha de frente, nós linha fomos de batalha. criado para guerrear. E se a gente não está guerreando, poxa, é sinal de que a gente já está perdendo essa guerra. Se a gente não tem essa consciência, se você que tá ouvindo, você homem que tá ouvindo isso aqui, você não tem a consciência que você foi criado para guerrear. É sinal de que você já está sendo atacado e perdendo essa, essa batalha. Né? Maravilhoso. É, então, uma vez que a gente tem essa consciência que nós homens nascemos para guerrear, porém, não é uma, uma guerra. É, não é você sair é, física, brigando com todo exatamente. mundo aí. Não, não é. Me <laughs> mal. Mas sim, uma guerra espiritual. Sim. Onde, como tu falou, é, maior parte dessa guerra está na nossa mente. 100%. Está na nossa mente. Nós temos autoridade. Hoje de manhã eu estava falando isso na empresa que por meio das nossas palavras a gente reprograma nossa mente a gente reprograma nossa mente a gente vive aquilo que a gente falou exatamente né? é, as nossas palavras são como ondas que ecoam na eternidade né o que, que é uma profecia aquilo que vai à frente né a, a palavra lançada no futuro então uhum. é você profetizou sobre o teu dia sobre a tua vida sobre a tua família é, você vai colher aquilo que você profetizou. Aquilo que saiu da tua boca vai ficar ecoando à frente, até Exato. que você chegue lá e viva aquilo. Maravilhoso. Né? Tanto que foi a primeira coisa criada por Deus. Se você parar para analisar em Gênesis, ele é Deus, ele não precisa falar. Mas ele disse. Então a primeira coisa criada por Deus foi o Verbo para você ter noção da importância das suas palavras. Tudo, a sua mente é reprogramada através das suas palavras. Então, cuidado com aquilo que você fala, com aquilo que você escuta, com aquilo que você está ouvindo no, no teu som todos os dias, na tua TV todos os dias. Então, cuidado. Isso vai refletir Não na vai tua refletir, vida. Né? E vai refletir no seu propósito. A gente está falando de tudo isso, mas quando você tem consciência de que você... É homem, de que você foi preparado para essa linha de frente, de que você foi preparado para ter um apoio, para ter esse apoio espiritual numa mulher, para você ter esse apoio, mas para ser a linha de frente, para você honrá-la. Enfim, quando você tem consciência de tudo isso, aí sim você tem consciência do seu propósito. Do propósito, exatamente. Né? E, e até uma das nossas conversas né, foi trazer o autoconhecimento. Uhum. Né? E o que, que eu vejo? Que a gente está vivendo agora, Maiara. Parece que todo mundo tem um método, né? Todo mundo tem o método de ficar rico, o método de ser feliz, o método disso, método daquilo. Como se nós fôssemos criados em séries. Exato. Faço o meu método, que logo você vai ter aquilo que eu tenho. Logo você uhum. vai alcançar aquilo que eu alcancei. Né? É, tratando o indivíduo como algo coletivo, como se cada um tivesse o mesmo propósito. Né? quando na verdade, é verdade cada um tem o seu propósito de vida Exato. eu creio que cada um vive essa vida por uma missão uhum. Deus é, chamou alguns para ser é, sacerdote outros para ser empresários outros para ser empregados né Jesus disse que é, os pobres a gente sempre teria com a gente sempre então Exatamente. não é porque o método deu certo para um que vai que vai dar certo para todos né é, e aí vai da gente buscar no Senhor qual que é o nosso propósito, uhum. para saber então onde devemos buscar conhecimento. Exatamente. Porque não necessariamente, Manhã, o conhecimento que você é, é onde a fonte que você busca conhecimento não necessariamente vai ser bom para mim. Exatamente. Talvez eu possa aprender o que você aprendeu, mas para cumprir a minha missão talvez aquilo não vai ser suficiente, não vai ser necessário, talvez vai até atrapalhar Perfeito. o cumprimento do meu propósito. Perfeito. Né? Eu costumo explicar para as pessoas, é, na Bíblia tem a, o corpo de Cristo, né? somos o corpo de Cristo. Então, imagina Cristo num corpo igual ao nosso. Cada um tem o seu lugarzinho. Então, tem muitas pessoas que são mão, mas que querem ser pé. Uhum. E tem muitas pessoas que são face, que estão escondidas por medo, por inseguranças, por programações, enfim, por mil e uma situações. Cada pessoa tem a sua visão de realidade, cada pessoa tem o seu propósito. Propósito é ajudar o outro dentro daquilo que você faz, dentro daquilo que é bom para você. Qual é o seu lugar no corpo de Cristo? Será que você está com medo, com medo de se afaste e está se escondendo? E o é que acontece? O corpo de Cristo fica falho? E aí você tá falho, o mundo tá do jeito que tá, porque o corpo de Cristo não consegue estar estruturado. Cada um perdeu o seu lugar, a sua essência. E bato muito nessa tecla na minha vida. Cada ser humano é único. O que deu certo para um não dá certo para o outro. Pode ser que ajude. Mas se você parar para analisar, a linha é sempre a mesma. É, a raiz é sempre a mesma não tem. Olha para você. Olha para Deus dentro de você, porque ele tá dentro de você. Então fecha teu olho, se conecta com ele pede. Afina teus ouvidos, porque quando você pedir, ele vai te responder. Sim. E ainda voltando, né, como eu tava falando sobre Deus nunca contou com a maioria. Então uhum. eu vejo um movimento é, alguns movimentos na nossa geração, inclusive na nossa nação, para resgatar essa identidade do homem, resetar o homem e trazer ao seu plano original, né? Maravilhoso. E isso me dá muita esperança. Porque, quê, Mayara? Eu percebo que o nosso país está doente. O mundo está doente, né? É, a, a nossa geração está doente. Muito. Né? E e o Senhor ele não espera que isso vai se resolver com política, com influencers, é, a esperança do Brasil, né, a nação cujo a gente está inserida, é, a esperança do Brasil está no senhor. Se a gente colocar essa esperança em, em YouTubers, influencers, política, é, empresários, a gente vai continuar frustrado, vai continuar decepcionado porém se a gente colocar a nossa esperança no Senhor e andar de acordo com aquilo que é, a palavra dele fala, de acordo com os mandamentos, com os princípios, com os valores, né, é, aí sim tem esperança para a nossa nação. Mas para nós, que... homens, devemos nos posicionar. Hum. Nós temos uma força que, junto com o poder do Senhor, é inabalável. Maravilha. nós podemos fazer muito mais pela nossa nação, né? E, e a gente precisa resgatar esse esse espírito de é, patriota, mas não um patriota que apenas sai na rua para protestar, vestindo a bandeira, a camisa do Brasil, carregando a bandeira do Brasil, mas sim um patriota que dobra o teu joelho e intercede pela tua nação, que intercede pelas famílias do país, pelas empresas do país pelo, pelo homem, pelo casamento... Pela família, pelas crianças... Principalmente... Direção. Né? Então eu vejo que a esperança... Do Brasil... Está é, no Senhor... Né? E nós... Como homens... É, dessa, dessa nação e dessa geração... Dobrar os nossos joelhos... E... É, lutar pela causa... Do menos favorecido... Da, do órfão, da viúva... Dos necessitados quando essa minoria que se consideram homens e mulheres de Deus tiver essa consciência e parar de pensar apenas no próprio umbigo a gente vai conseguir fazer uma nação muito melhor ah mas o Brasil está perdido não os Deus nunca contou com a maioria. não pode, pode é ter, pode ter uma massa pode ter uma grande multidão perdida desorientada mas se nós que somos a minoria Tivemos essa consciência que nós podemos fazer uma grande diferença, né? Tenho certeza que o Brasil vai viver é, os melhores anos desde sua fundação. Maravilhoso, porque quando a gente volta para a essência, né? Quando alguém se falou, quando você dobra o teu joelho, e você volta para você, você supre aquela necessidade, aquela dor que você busca no mundo, mas você não encontra. Né, aquele vazio só é suprido quando você realmente vai dobrar os seus joelhos e vai entender a essência do que, do que é o seu ser. E quando esse movimento acontece, a gente vai buscar melhorar e a gente vai trazer para a grande massa realmente o que elas precisam. Como você falou, somos crianças. Cada um no seu na sua linha, a gente tem muita coisa para aprender, somos seres humanos, mas se a gente conseguir de alguma forma virar a chave, virar alguma chavinha na cabeça das pessoas que estão assistindo, para que se posicionem, principalmente os homens, né? Porque fala-se muito, eu vejo muito movimento de mulher, mas sinto falta desse movimento de do homens, homem, né? uhum. dos homens se posicionarem. E, e é muito legal, eu vou até contar uma, uma coisa que aconteceu na minha vida. E por incrível que pareça, foi essa noite. Eu tava dormindo, e no meu sonho eu fui ser atacada. E a primeira coisa que eu reajo quando eu vou ser atacada, mesmo dormindo, é orar. E quando eu comecei a orar o Pai Nosso, eu senti a mão do meu marido no meu rosto. E eu acordei, e ele falou, tá tudo bem? Eu falei, tá. eu pra ele, eu olhei para ele e falei assim, você colocou a mão no meu rosto? Ele, sim. Porque no meu sonho eu vi. Então, você alinhar com Deus, Ele vai fazer você alinhar na terra. A gente vive na Terra. Então a gente tem que buscar lá para fazer aqui. Não adianta também só dobrar o joelho na igreja e não fazer nada do que você aprendeu. Sem dúvida. Não adianta. Não adianta você ser religioso e você sair na rua discutindo e brigando por aquilo. Não vai mudar em nada. Vai pra tua essência. Tem um, tem um lugar, Mayara onde céus e terra se encontram exato esse lugar é na gente onde céus e terra se encontram onde tem um pouco da terra Exatamente. e um pouco do céu perfeito né? então nós somos os únicos seres que carrega o espírito de deus né? então que... nós temos uma autoridade sobre a terra foi nos dado a terra para que Verdade. nós cuidássemos dela, né? É, foi nos dado governo sobre a Terra, uhum. foi nos dado autoridade sobre a Terra, o mesmo poder que, que Deus teve para trazer vida e trazer ordem à Terra também foi nos dado. Foi nos dado. Foi nos dado, né? Jesus disse que é, aquilo que pedirmos em oração e crermos, Receber. aquilo será concedido a gente, uhum. né? Iremos alcançar aquilo. Então, através daquilo que a gente fala, aquilo que a gente emanda, emana e, e profetiza sobre uhum. a Terra, aquilo vai acontecer. Sim. Porém, o que, que eu tenho visto também tá, era um, um egoísmo muito grande, onde pessoas têm buscado a Deus para atender apenas a sua própria necessidade. Não estou dizendo que isso seja errado. Não. Porém, Deus é abundância, Deus é prosperidade. É, mas é, embora cada um tenha o seu biscoito, quando uhum. é, uma história aqui brevemente é, tinha uma uma igreja que dava biscoito para as crianças que ia ao culto. Uhum. Né? Então todo culto que a criança ia para a igreja, é, aquela professorinha dava um biscoito para ela. Aí chegou um pastor e corrigiu ela, disse que ela não deveria fazer aquilo porque estava levando as crianças para a igreja somente por conta do biscoito. E aí ela, com muita sabedoria, olhou para o pastor e falou, por qual motivo que tu veio para a igreja? Daí ele contou a história dele, que estava muito deprimido, muito triste, e foi para a igreja por conta daquilo. Né? Uhum. Conheceu Jesus através dessa maneira. E ela falou, esse é o teu biscoito. Né? O problema não é ir por conta do biscoito. O problema é continuar por conta do biscoito. O que, que você está fazendo? Como Exatamente, né? Jesus, é, quando a gente aceita Ele como único e suficiente Salvador, acontece três coisas. Uhum. Primeiro, nós é, somos perdoados pelos nossos pecados. Né? Então, o que, que é aceitar Jesus como Senhor e Salvador? Salvador. A Bíblia diz que, segundo a lei, aquilo que a gente cometeu de pecado Iria nos trazer uma condenação. Sim. Iria nos trazer a morte. Né? Segundo a lei de Moisés. O que Moisés escreveu lá em, no, no, nos livros é, Gênesis, do e assim por diante. A lei nos traz condenação. Então, quem é que nunca pecou? Então, todo mundo estava condenado. Porém, vem Jesus né? e diz o seguinte: Ó, eu vou morrer no teu lugar, já que a lei exige uma vida. Eu dou a minha vida aqui. por ti, então eu vou te salvar. Então, é, essa, essa salvação a gente tem que aceitar. Ok, Jesus, eu te aceito como meu salvador. Mas tem um porém. Além de me aceitar como salvador, você tem que me aceitar como senhor também. Nossa, que maravilhoso isso. Você tem que me aceitar como senhor. E o que, que é um senhor? Aí voltamos à escravidão, né? Uhum. É, o escravo, ele tinha um senhor. Sim. O escravo não tem mais é, vontade própria. O escravo não tem mais opinião. Não vivo mais eu, mas Cristo vive em mim. É o é isso ele tá que Isso Paulo mandando, falou. Tá mandando. Né? Não sou mais eu quem vivo, mas Cristo vive em mim. Então, a partir do momento que eu aceito Jesus como Salvador e Senhor, eu passo para Ele aquilo que estava destinado a mim, que era a morte, que era o castigo eterno, e aceito Ele como Senhor. Agora, quem manda na minha vida é o Senhor Jesus. Eu não tenho mais opinião. Ah, Felipe, qual que é a tua opinião sobre isso? Eu não tenho opinião. Eu vou de acordo com o que a palavra diz, com o que a Bíblia diz. né? É, eu não vim aqui, manhara, apenas pelo teu convite. Uhum. Né? Eu vim aqui porque o senhor me direcionou para vir aqui. Eu Exatamente. vim aqui para propagar o evangelho dele. É, e uma terceira coisa acontece. A partir do momento que a gente aceita Jesus como Senhor e Salvador, nós nos tornamos. A habitação do Espírito Santo. Jesus diz o seguinte: Eu vou, mas enviarei para vocês um consolador, que uhum. é o Espírito Santo. Exato. Nós, a Bíblia vai dizer o seguinte, manhã que nós nascemos criação de Deus. Uhum. Nem todo mundo é filho de Deus. Que loucura, né? É. Mas é o que está escrito. É. Não sou eu que estou dizendo. A Bíblia vai dizer que nascemos criação de Deus. Nos tornamos filhos de Deus por meio de Jesus. Por meio de Jesus Cristo. Uau! É, então, você aceitou Jesus como Senhor e Salvador. Você é, foi salvo, você agora não vive mais para você, você não faz mais a sua vontade. Ah, Senhor, é, eu quero trocar de carro. Tal coisa. Não, mas peraí. Não você é. não tem mais vontade própria. Exato. Você vai fazer, vai comprar o carro que eu autorizar, na hora que eu permitir, qual roupa devo vestir. O escravo pede autorização para tudo, né? Depois você se torna habitação do Espírito Santo. Depois você se torna filho de Deus. Caramba. Então a Bíblia vai dizer que é, por meio de Jesus nós fomos reconciliados com Deus como pai, porque até Uou. então éramos criação. criação. E aí, Mayara, é, entra algo aqui muito interessante. Que talvez vai ser a bolacha de muitos, o biscoitinho uhum. de muitos, né? Filho tem direito à herança. Uau! É, escravo não tem direito à herança, mas filho tem direito à herança, né? Embora eu seja servo de Jesus, como eu te mandei ali, né? Uhum. O, o título, mas eu sou filho de Deus Exato. por meio de Jesus. É, e esse é um dos motivos, ou melhor, esse é o principal motivo, Manhara, que eu vi a minha vida decolando de oito anos para cá. Eu não estou falando financeiramente. Não. Eu estou falando em todos os aspectos. Eu olho para minha vida hoje e e fico me perguntando, Senhor, o que, que tu viu em mim? Quem sou eu para por que eu tudo isso? Eu não entendo uhum. por que que eu vivo isso, onde eu tenho um casamento abençoado um casamento onde não tem máculas, onde não tem traição, onde a gente evolui. Temos nossos desafios como casal, mas tem. a gente olha ano após ano e o nosso casamento melhora. Temos uma família linda, linda. moramos num lugar maravilhoso, numa, numa cidade maravilhosa, uma nação maravilhosa. É, é, temos uma vida financeira próspera, onde como é que eu calculo a minha prosperidade? Não é pelo Quanto eu ganho, mas sim por quantas pessoas eu consigo ajudar hoje. Perfeito. Eu fico olhando ao meu redor: caraca, o senhor me deu ao ponto de não ter apenas para mim, mas ao ponto de transbordar na vida de outras pessoas. Ver pessoas sendo alimentadas, sendo supridas suas necessidades por meio de algo que eu fiz, me mostra o quanto eu sou próspero. Não uhum. é pelo carro que eu dirijo, não. pela casa que eu moro, mas sim é, por quantas pessoas têm uma vida. Melhor, por conta das pessoas, têm o alimento na mesa por conta de algo que eu carrego, né? E isso vem de ser filho, exato. Né? E aí, quem é filho, Mayara, tem promessas de Deus, perfeito. E hoje, o que eu vivo, olha que interessante: o que eu vivo hoje, a vida que eu tenho, é fruto de promessas que o Senhor me revelou há anos atrás. Uhum. Há sete, oito anos atrás, Deus já falava de muita coisa que eu ia viver que eu estou vivendo agora. né? E aí a gente bota no início da conversa, onde a gente perguntou, Exatamente. Felipe, qual foi o, o, o início disso? Foi nesse momento oito anos atrás, quando eu entreguei minha vida para Jesus, quando eu tomei essa decisão de aceitar ele como Senhor e Salvador. Felipe, quer dizer então, que a tua vida mudou da noite para dia naquele momento? Não. não. Eu é continuei, o eu continuei é fazendo é o muitas todo coisas dia. erradas ainda. Que eu olhava e me arrependia, senhor. Que me merda. perdoe, me perdoe, me perdoe. Até hoje eu erro, né? Ser humano. E me arrependo. E, e é interessante que o senhor ele nunca é, vai nos condenar por um erro. E sim por falta de arrependimento. Perfeito. Se você pega a história de Davi, é, Davi era um homem sanguinário, um homem de guerra, um adúltero. Que pegou a mulher do seu oficial, e ainda matou o oficial. Exato. Como é que esse cara pode ser o homem segundo o Pô, coração Deus. de Deus? Exatamente. né o, o, o grande rei citado e, e honrado por muitas pessoas. É porque ele se arrependia, não é porque ele não errava. É porque toda vez que ele errava. Consciência, tomada de consciência. Ele se arrependia daquilo e, e pedia perdão ao Senhor, se sacrificava. Né? É, não que a gente precisa sacrificar hoje, porque Cristo já foi o nosso sacrifício, né? Mas é, é isso que eu vejo em mim. Felipe, não, não tem outra explicação, Ana, na minha vida. Não tem. Eu super entendo. Se então. não for Deus, <laughs> né, não tem outra explicação. Então, quando a gente aceita Jesus como Senhor e Salvador, acontece tudo isso. Ele se torna seu Salvador, seu Senhor. O Espírito Santo começa a fazer morada em você. E aí, muitas das coisas que é, você vai passar a fazer, vem por conta de que agora você é uma habitação de Deus. E a Bíblia vai dizer que o Senhor não habita em templos feitos por uma humana, ou seja, Ele habita em cada um daquele que aceitou Jesus como Senhor e Salvador, né? que... é, E decide viver de acordo com o que Ele tem para você. você. De acordo com o que a Palavra diz. Maravilhoso, né? Felipe. Que aula, que delícia! Quanta consciência! Eu espero que tenham muitos homens assistindo, de verdade, de coração. <laughs> gratidão, nossa gratidão imensa por tanto. E tenho certeza que daqui a pouco a gente vai voltar. Você volta falando Vamos, muito, um, trazendo muita consciência, porque as pessoas precisam. O mundo está doente. A gente realmente precisa cada vez mais dessa tomada de consciência para ajudar cada vez mais e mais pessoas. E Eu até reforço, para finalizar que o mundo não precisa de mais espiritualidade. Não é de mais é, apenas é importante a consciência. Acho que tudo começa Sim. na consciência, né? Mas não é apenas essa consciência de que existe algo além do natural. Mas todo mundo já sabe. Né? Tem gente que acho que duvida. Não, né? eu, eu acho que não tem mais. Eu acho que a <laughs> pessoa é, vem para uma modinha, deixa eu bater de frente só para dizer que, que eu duvido. Talvez, talvez, né? Mas eu vejo que não é apenas essa tomada de consciência do mundo espiritual, da espiritualidade. Mas sim, era eu vejo que precisamos do encontro verdadeiro com Jesus. É o eu Eu falo assim, porque as pessoas. para ficar gravado. Não adianta você saber. Você tem que fazer. Você tem que ir, você tem que sentir, você tem que saber. Para daí sim, você tem que viver. Para daí sim, você assumir o teu lugar. Exatamente. Uhum. Maravilhoso, maravilhoso. Gratidão, gratidão a todos vocês que estiveram com a gente. E semana que vem a gente volta com mais dessa série maravilhosa que vai trazer muita consciência para o seu propósito, para que você pare só de buscar e comece a viver tudo isso. Gratidão, Felipe. Obrigado, Mayara. Gratidão a vocês e até semana que vem.